300 metros de água separam as duas margens do Mondego. Em tempos, contudo, a distância pareceu maior, tais eram as diferenças que se verificavam. O contraste manifestava-se de diversas formas. A sul, na margem esquerda, a essência era maioritariamente feminina e a índole rural distanciava-se da urbe que vibrava do lado oposto. Geralmente as margens a sul dos rios de Portugal foram sempre, no passado, em tempos históricos, eram visto não terem exposição solar que as margens do norte têm. Nunca teve o desenvolvimento urbanístico no passado, que teve sempre, isto não estou a falar nos últimos 10, 15 anos, estou a falar de algumas centenas de anos, do que aquilo que se passaram à semelhança de outras cidades portuguesas nas margens norte, neste caso a margem direita. Era um pouco rural, havia aqui também, por exemplo, ainda há poucos anos, havia aqui uns 10, 12 rebanhos, 5 lagares. Portanto, era um pouco ainda rural, não era tão cidadina, tão metropolitana. E aqui na margem esquerda, porque é de facto a margem dos amores, não é? De Inês, de Isabel, não é? Do Passo da Rainha. As marcas da ruralidade mantiveram-se vincadas durante séculos e só num passado recente se foram diluindo. A discrepância entre as duas margens levou alguns moradores da margem esquerda a fundar uma associação de forma a estimular o desenvolvimento. Havia que fazer uma luta, de facto, para que houvesse investimento na margem esquerda. E nasceu há coisa de uns 15 anos, porque até essa data a margem esquerda era uma margem que estava sempre desfavorecida, sempre que havia, digamos, melhoramentos. Foi sobretudo na última década que a margem direita galgou o rio, impulsionada pelos grandes investimentos que tomaram lugar a sul. O crescimento acelerado, realizado sob uma base rural, trouxe consequências, sobretudo a nível do planeamento urbanístico. Pois Santa Clara tem tido grandes investimentos. Eu posso dizer até que na última década Santa Clara talvez fosse a freguesia de Portugal, não estou a falar de Coimbra, de Portugal com maior investimento. Estamos a falar em milhares de milhões de euros de investimento. Com a expansão da cidade de Coimbra, que a margem esquerda, que fosse abarcada por ela e tivesse, existisse um conjunto de infraestruturas que levassem a mesma a desenvolver-se. Do ponto de vista urbanístico, se nós percorrermos quer a freguesia de Santa Clara, quer a freguesia de São Martinho do Bispo, constatamos que já foram absorvidas pela malha urbana, mas o facto de no passado não ter existido um cuidado na concessão urbanística, devido a ter sido uma proliferação mais do âmbito rural, o que constatamos hoje, e já tem sido constatado ao longo da última década, é que é quase um quebra-cabeças urbanístico. Resolver e destrinçar aquela malha tem sido relativamente complexo. Ao interior de Santa Clara e de São Martinho, porque se vocês forem dar um passeio por lá, veem que de facto é um caos urbanístico, uma miscelânea de rural e urbano, que precisa ser exercido, precisa ser organizado. Ainda que as diferenças se esbatam, os contextos históricos distintos não foram totalmente apagados. Sobrevivem ainda na margem esquerda alguns dos elementos que a caracterizaram no passado, agora dispersos pela urbanização crescente. Santa Clara evoluiu para melhor, não deixando o traçado antigo, aquele bairrismo da pessoa de bater à porta do visitório ou da vizinha. Olha, tem, vizinha, empresta-me uma colher de arroz ou uma chávena de açúcar. Ainda temos isto, até estamos quase a inaugurar um forno comunitário, um que não se vê lá de nenhum. Portanto, há uma certa ruralidade, um certo bairrismo ainda nesta freguesia. Vê mais um aspecto bairrista, das pessoas mais ligadas ao próprio bairro. É algo que atualmente em casais jovens já não se vê muito, e das novas urbanizações que existem em Santa Clara já não se assiste. É capaz de se verificar isso nas pessoas mais idosas. Depois de uma década preenchida por mudanças, o futuro não se prevê diferente. Para a margem esquerda do Mondego discutem-se possíveis caminhos que garantam um trajeto com vista à sustentabilidade e à modernização. O estado universitário pode ser um atraso à freguesia, um desenvolvimento, uma proteção da freguesia. Custou ali 7 hectares de margem ribeirinha, que eu não sei se estão a ser bem aproveitados para a Universidade de Desporto, essa coisa toda. Ou a Universidade de Desporto tem de crescer, se querem fazer, ou sim, ou subas. Portanto, ou o estado universitário pode ser um atraso ao desenvolvimento da cidade para este lado,
como pode ser o adiante, no caso de se fazer a Universidade de Desporto. Nós não queremos deixar sair aqui a Faculdade de Educação Física. E se pensamos em nós, pensamos também na margem direita, porque se não se deixou, e muito bem, sair o Tribunal da Rua da Sofia, não é? Não se deixe sair daqui a Faculdade de Educação Física. Para nós é prioritário. Do que ajudem a Associação Académica a fazer a luta para este estádio e que haja um projeto de reabilitação entre arquitetos e arquitetos paisagistas, não é? E se estudem com a Câmara Municipal. Eu não vejo ser possível a Universidade reabilitar aquele espaço sem ser de braço dado com a Câmara. Também pode passar por uma escolha da própria Universidade em termos do que é que pretende. Se pretende ter ali a Faculdade de Ciências do Desporto e desenvolver o estádio universitário com essa valência, ou então de manter o antigo projeto que tinha, que era a Faculdade de Ciências do Desporto, no Boulder. Eu, se me perguntar a opinião, acho que defendo que a Faculdade de Ciências do Desporto ia ser ali desenvolvida no estádio universitário e com isso aproveitar as sinergias para melhorar aquela envolvência toda e permitir ali criar um cluster desportivo de excelência a nível nacional. Coimbra e Parque, não é? Feito pela Câmara Municipal, que ainda está às moscas, mas estou convencido que dentro de 10 anos terá, de facto, uma ocupação já bastante jeitosa, porque é impossível esta cidade não gerar riqueza em inovação e na ligação da Universidade com as empresas. Se virmos, um dos principais investimentos da Câmara no Conselho do Emprego está feito na margem esquerda. Isso, o IPARC, que abarca a freguesia de Antanhol e São Martinho do Bispo, penso, e isto estará para breve, ainda este ano vamos ter a construção da primeira unidade, que é aquilo que neste momento é o cluster Coimbra, tem que apostar que o IPARC, a margem esquerda, terá mais potencialidades do que a margem direita, em termos de desenvolvimento futuro. O rio vai se tornando mais estreito, as margens aproximam-se. Mas mais do que ultrapassar o Mondego, procura-se que as duas bandas se apoiem mutuamente para que ofereçam o que melhor têm, mantendo as suas identidades. Não, a água não divide a água. Olha, o rio antigamente, de facto, era uma cortina, não digo de ferro, mas uma cortina invisível. Hoje o rio é uma passadeira da aproximação. Eu acho que cada vez mais vai começar a ficar relativa, se não começar a ficar invertido. Penso que quando o convento e cada movimento urbanístico estiver concluído, acho que vão ser as pessoas da margem direita a queixarem-se que querem a mesma coisa na margem direita. Tem a ver com uma grande aproximação, mas é preciso também que haja aquilo. A queja que imposta esta margem esquerda. Como se diz isto? Dizer-se a inveja não é muito bonito, mas se calhar será isso que será visto em prática, depois é muito mais. Não, vai tudo para a margem esquerda e não para a margem direita. Segui a tradição e também uma perdida a morte aqui nesta margem. É precisamente o diluir ou acabar com aquela ideia que nós somos os pobrezinhos, que somos os cidadãos. As margens que me saudam, nós somos nós ou que só tiramos o desenvolvimento dos outros cidadãos. Eu vou tentar inverter porque há espaços que vão ficar com menor qualidade, do ponto de vista urbanístico, vai ser agradável viver mais determinadas zonas de margens que a margem dele. É dos locais da cidade com mais acessibilidade a todo lado. Aliás, Coimbra, já precisa ser Coimbra, tem muita qualidade. Coimbra é uma cidade fantástica. Os únicos que não se apercebem disto são os que nem dissidentes.